Tá acabando! Tô chegando aqui, o primeiro acaba! Espera, espera o William, eu espero! Vai, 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 vai!
preparação é importante, mas uma semana cheia, onde o treinador tem muita coisa para passar para a gente aprender e aproveitar ao máximo, escutar o que ele tem para falar e tentar fazer no jogo. E como que é para você, que veio da base agora, ter os moleques juntos assim, treinando, igual você treinava há não muito tempo? Muito feliz, né, mano? O moleque tá tendo oportunidade, quem saiba eles aproveitem, o professor também tá trazendo bastante menino para treinar e assim como eu fui um dia, que eles venham também ser assim, subir e aproveitar a oportunidade. Boa. Obrigado, Dudu.